aprovado. Se você não for aprovado, eu fiz só base aqui. Aqui é só base, mas lá tem. O pouco da que vai ensinar agora, lá tem. Aí vocês vão ficar voando. Vocês vão dar desse pra eles ficar voando sem fazer, sem saber de nada. Você tem uma base aqui, cara, você já tem. Nada a ver com o exército, meu amigo. Gente, leva as coisas a sério, meu povo. Vai querer tá, eu queria estar no lugar de vocês. O quê? É bom isso aí. Isso é muito bom. Isso é muito bom. Minha educação, minha infância toda foi isso aí. Gente, leva as coisas. Ei, te concentra. Isso é elasticidade. Respira, relaxa, vai. Isso aí foi minha educação física na minha adolescência todinha. Não, vai aqui, ó. Sempre voltando para as costas. Aqui, ó. De frente, ó. Vem. Vai. Vem. Aí vem, ó. Vem, volta de novo, ó. Tá escuro. Aqui, ó. O meio. Aí pica. Aí volta. Parou, viu? Duas vezes. Duas e duas. Fasta, fasta. Vai, garoto, de novo. Vem aqui, ó. Vai. Vem de novo aqui, ó. Vem, vai. Isso. Vai, carro, vai. Esse aí entendeu. Isso, rápido. Costa, isso. Olha, Daniel. Rosário é o que? Agora há pouco. É da Josélia. Aí, ó. Ah,
Bora, meu amigo, mas vigor, meu amigo. Bora, Arrascaeta. A Maria é muito lenta, louco. É, aqui é a luz. Esse é um dos mais esforçados aqui do treino, é ele. Ele e o outro. Esse aí, cara. Isso. Rato. Puxa, ó. Ah, bom, outro. Qual é o nome do senhor? Neto, né? Yeah.